já tô aqui começando a fazer meu almoço. Vocês viram aí, né? Já fiz um bocado de coisa lá na parte da manhã. A roupa já tá terminando ali de centrifugar, né? Já coloquei, já tá no enxágue já. Já dei faxina no banheiro. Aí agora eu vim cá correndo pra estar ajeitando o almoço, né? Porque já deu meio-dia. E agora para da tarde vou ajeitar a casa ali rapidinho. Ah, vocês viram também, né? Que eu coloquei o trigo para poder estar dando uma amolecida, porque hoje também eu vou fazer quibe, gente. Esse trigo já tá aí, ó, há um tempo e ele já tá quase vencendo. Aí, para poder não desperdiçar, né? Aí eu vou fazer hoje, fazer quibe sem carne. Já tem a receita aqui no canal, viu, pessoal? Se vocês se interessarem em fazer esse quibe sem carne, fica delicioso, viu, gente? Já tem aqui no canal a receita. Hoje eu vou fazer mais uma porção de arroz para deixar para cozida. Vou poder estar me adiantando aí, né? No decorrer da semana, porque eu gosto de estar fazendo assim. E é isso, pessoal. Vou estar dando uma adiantada aqui e daqui a pouquinho eu volto com vocês, tá bom? Ó, gente, o almocinho de hoje já tá prontinho. Delícia, delícia. Glória a Deus. Agora eu vou almoçar, pessoal, e daqui a pouco eu volto com vocês, ok? Então, gente, ó, terminei de limpar tudo aqui, ó, mostrei pra vocês o antes do quarto, né? Ainda não coloquei aí uma passadeira, mas daqui a pouco vou estar colocando. Coloquei essa colcha hoje aí na cama, ó, aqui também, ajeitei tudo direitinho. Casa toda limpinha, graças a Deus, pra lá também, tá tudo limpo. O banheiro, vocês já viram, né? Já dei faxina nele também. Aqui ficou desse jeito, ó. É, já coloquei aí as almofadinhas natalinas, ó que gracinha, né, ó, essa também, fiz o ano passado, gente, aí guardei tudo e tô usando esse ano novamente, aí tem essa com estampa natalina, essa aqui, e essa aqui eu fiz agora, né, esse mês, ficou lindo demais, né, gente, ó, aqui na mesa eu pus também uma passadeira natalina, que eu fiz o ano passado também, guardei, né, tudo pra estar usando agora, nesse ano, ó. Ficou muito bom, né, gente? Tudo arrumadinho, bom demais. Agora eu vou estar aí, fazendo os quibe, né, que eu comecei de manhã. Tá ali esperando pra eu poder estar agora temperando direitinho. E eu vou estar dando continuidade aqui no quibe. E aqui nesse sofá eu deixei essas almofadas aí mesmo, sem a capa,
porque eu ainda preciso fazer, né? Mais umas duas capas natalina para estar aí colocando nessas duas capinhas aí. E tem três lá na sala também, que eu preciso também estar fazendo outras capas para elas. Mas até então é isso aí. Então bora lá aí fazer os quibe, né? Pra poder estar lanchando agora à tarde. Então, gente, tô aqui já, ó, picando um temperinho aqui dentro do quibe. Aqui eu tô picando alho poró, cebolinha e coentro baiano, gente. Coentro baiano, você sabe o que que é, né? Essa folha aqui, ó. É um coentro porém com essa folha, ó. Nossa, cheiroso demais. Vai ficar um sabor delicioso esse quibe, gente. E o bom picar assim na tesoura, ó, é que fica piquititico, bem piquititico, gente. Ó. Melhor do que picar na faca. Pra quem tem como é que fala? Pra quem tem o conhecimento, né, de picar igual o chefe, pica tudo miudinho. É uma beleza picar na faca, mas pra mim que não sou chefe nem nada, aí lá vai eu aqui na tesourinha mesmo, gente. Pelo menos pra alguma coisa tá servindo agora essa tesoura de cozinha. Também tesoura de cozinha, gente, é muito usável na cozinha, né? Antes de eu ter tesoura, eu não achava que tesoura era tão bom na cozinha. Agora que eu tenho, nosso Deus. Pena que eu tenho pouca estabilidade na junta, gente, da minha mão. Na junta da minha mão, eu não consigo ficar muito tempo segurando as coisas assim, não. É, apertando, sabe? As juntas dói da minha mão. Não posso ficar assim muito tempo, não, ó. Ah, já tá doendo. É difícil esse negócio de dor na junta da mão, viu? Eita, que a pessoa depois que passa dos 40 é complicado, né, gente? Vou terminar de picar aqui esses temperos. Vou estar dando uma boa amassada nele. É bom usar todo o tempero verde que a gente gosta de colocar. Eu só não vou pôr pimenta, porque como a Débora, quando vem eu frito pra ela, que ela ama também. Tem meu filho também que ama um quibe, mas ele não gosta de pimenta também. Quem gosta de pimenta que é só eu, meu esposo e a Priscila. Mas Débora e Júnior não gostam de pimenta, gente. Aí eu preciso tá... Eu não sei que eu não gosto de pimenta. Você não gosta mesmo, não? Você gosta de pimenta? Olha pra você ver, gente, falando mal da minha pessoa. Ó, gente. E aí, tudo eu bem? Eu nem sei se tá te vendo aí, Júnior. Acho que deixa eu ver aqui. De frente pra câmera. Ah, tá. Esse aí, gente, ó, que não gosta de pimenta, ó. Pois é, gente. É, não gosta de pimenta de jeito nenhum, gente. Ele faz bem pro coração, né? É, pois faz mesmo. Agora a Débora não gosta também, não. A Débora, quando tem alguma gostinho de pimenta, alguma coisa de pimenta, ela... Ai, mãe, você faz pimenta nisso aqui? Pode dar um ardidozinho, gente, que ela faz aquele coisa, parecendo que foi aquele monte de pimenta. A Débora é desse jeito. Agora o Juninho ainda come quando tá levinho de pimenta, sabe? Ele não reclama muito, não. Ele só não gosta de muita. Às vezes quando tem muito, né, Juninho? Quando tem muito, aí não dá, não. Aí não dá. Mas quando só tem aquele gostinho no fundo, você não liga, não, né? Não, aí é bom, até bom. Pois é, mas a Débora... assada, assim... Ah lá, já tá falando de frango assado. Dá pra vocês verem direto, gente? Pá. Olha, vocês viram aí, né? Pois é, gente, eu vou acabar de temperar aqui esse quibe e daqui a pouco eu volto já fritando ele pra nós estar, ó, degustando essa delícia. Ai, ai. Então, gente, já amassei, agora tô fazendo umas aqui, ó, dando formato em umas aqui, pra poder eu tá, ó, tô recheando ela com mussarela. O quibe, né? É, aí eu tô fazendo uns aqui pra gente lanchar agora à tarde. E o restante, pessoal, eu vou fazer e colocar pra congelar. Porque aí a hora que a gente querer comer, né? Tá prontinho. Aí fica ótimo.
Aí tu fazemos agora pra gente lanchar. Agora é tarde. Eu tô indo lá de lá, gente, pegar a mussarela. Em vez de eu ter colocado ela aqui perto de mim. Mas é isso mesmo. Ó, gente, já tô aqui fritando, gente. Tô fritando uns quibizinhos aqui. Mas eu fiz ele bolinha, gente. Não foi em formato de quibe, não. Hoje eu fiz bolinha pra andar mais rápido. Tô com um pouquinho de pressa. Aí eu não tô fazendo é modelado, não. Tô fazendo assim mesmo. Ó que maravilha. Tá vendo como que fica, ó? Fica firmezinho, não desmancha, né? Mas não pode colocar muito na panela pra fritar, gente. É no máximo 4 a 5 salgados que dá pra colocar. Pra tá fritando. Não pode colocar muito, tá? Tem que colocar de uns 4 a 5. Daqui a pouquinho tá fritinho, prontinho aí, ó. O lanchezinho da tarde. Graças a Deus. Então, pessoal, vou ficando por aqui, tá? Com vocês. Terminando que já de fritar meus quibizinhos. Vou tá dando uma lanchada agora. E mais tarde eu vou estar enrolando o restante da massa. Ou amanhã, porque hoje eu já tô bem cansada, gente. Fala pra vocês a verdade. Hoje, mais à noitinha ou amanhã, eu vou estar terminando de enrolar ele pra estar congelando. Aí, eu vou ficando com vocês por aqui, tá? Espero muito que vocês tenham gostado aí de ter passado um pouquinho desse dia comigo. Agradeço a todos vocês pela presença. E no mais, beijos e até a próxima. Tchau, pessoal!